Se inscreva no canal Dinho Universo, deixa o like e compartilhe, viu? Fique todos com Jesus Cristo. Fique com Deus, tchau e obrigado. Fui. Bom dia, gente. Vai se iniciar a Feira do Curral nesse instante. Quiser comprar a vaca, gente, falar com o Henrique, viu? Vou botar o zap dele. Aí vocês falam com ele. E se inscreva, gente, no canal Simão Pecuarista. É um canal que tem no Pernambuco, viu? Um rapaz muito humilde, Simão Vaca Leiteira, viu? Lá em Capoeiras, Pernambuco. Pode chegar Capoeiras ou é Cachoeirinha, né? Mas vai lá no canal Simão Pecuarista que ele mostra a vocês. Aí, você viu que eu não tenho como falar falante, né? Se eu vou falar falante, aí eu erro. Tem que falar eu mesmo. Vamos lá, olha. Tem um bocado de vaca pra mostrar hoje aqui. Olha aí. Garrote, deve ser tudo para vender aqui. Só novilha essa aqui, ó, novilha, primeira cria. Aqui chega gado, sai gado, chega gado, sai gado, vaca leiteira. Bom dia, Zé. Dia. Agora iniciou de verdade, né? A tirada do leite. Já tirou de um já? Já tirou de um já? Olha, isso aí foi da qual, hein, Rafa? Foi daquela roxinha lá, que tava amarrado lá. Pronto, vou dar uma mostrada. Daquela roxa, daquela lavada, já tirou. Pois essa aqui, gente. Pois tá aí, gente. A vaca aqui, ó, foi desmocheada. Essa aí, eu vou perguntar o preço a ele. Ah, essa vaca ali, Henrique, ele passou com leite aqui agora. Qual é o valor dela? 5 mil, né? Troca um garrote também, se aparecer. Troca um risco. No chão. Pronto. Acaba riscar com o pé. Você sabe, hein? Um garrote. Aí vocês vão pegar agora de tarde, né? É. Um garrotão. É grande ou pequeno? Rapaz. Pequeno. Ah, mas de vivo, quantos quilos? Uns 200. Aí o cercado é grande, é? É. Mas tem chucai? Tem não. Tinha, mas tem dois. Ele tá laçando o rio, viu? Olha lá, aqui, hein? Olha lá, tá doido. Dizendo aquele dia que ele ia agarrar lá. A vacuna mal tem no curral, a girolando. Olha lá o dente, a vaca tem força, isso. O que é que tem? Tu agarrou ela duas vezes, não foi naquele dia, rapaz? Uma vaca aqui pra lá os dentes da vaca, essa aqui. Sim. Olha a menina, o tamanho. Sim. Mas é rei, ainda agarrou uma pessoa duas vezes. Pra abrir a boca, mas a bicha é brava, né? É. Assim, ah, não foi essa não, rapaz. Foi uma parecida com essa. Não foi essa daí não, é. Foi não, foi uma que ela tinha uma raiva de mostrar os dentes, né? É. Mas a ainda foi duas vezes. Oh.
Correto, o valor dessa quiser restar tirando é 5.500, ele tá pedindo. Mas lembra bem que ele disse, ele pede um valor, mas negocia, viu? Ó, gente, essa aqui é da que Zé restirou, viu? Vou montar aqui o leite, ó. Pode esperar, já. Ó, gente, essa aqui, ó, Henrique pede 6 mil nela, ó. O leite que o rapaz tá tirando aqui. E o bezerro já grande, ó. E Napoleão, homem do avião. Tudo em ordem? Tudo em ordem, aí, tá bom todo? Vamos pegar o garrote de tara ou não? Isso aí. Ó, Henrique tá aqui tirando leite da vaca. Deixa eu perguntar aqui o preço. Henrique, o preço é sair, tu tá tirando leite a quanto? 6. 6 mil, né? Na novilha. Na novilha. Segunda cria. Não é vaca já, né? Mas não. Segunda cria? Tem mais. Já tem mais ainda. Bora na pula. Olha a vaca. Essa aqui é dessa preta, né? É. Que ele pede 6 mil nela. Henrique, tem uma coisa, hoje tá com uma coragem, tem uma coisa, de laçar rim, viu? Tem que botar um campeonato do que laça menos rim. Menos rim, mais ruim, né? Tem que botar um torneio de laçador que laça mais rim. Agora laçou. Henrique, aquela que Zé tá tirando leite, é quanto aquela, aquela pequenininha? Sim, já tá vendida, né? É, vou levar uma coisa. Aí essa aqui, gente, já foi vendida, viu? Tá vendida aqui? Né? Já tá vendida essa daí, a Oreste Irmão de João do Ó. Ainda essa ali tá aí, Zé, ainda? Mas ela não deixa, essa, né? Porque a outra vaca veio, gente, aí deu nela. É uma tigresa que tem aqui. Atrapalha você tirando leite. Cadê ela? Essa daqui. Chegou devagarzinho, deu uma cipuada com o Zé e tudo. Não, mas assim, empurrou a vaca, sabe? Atrapalha, é mansinha. É bem mansinha mesmo, é porque elas de vaca gostam de dar uma na outra. Para o pessoal não comprar pensando que a vaca é braba, é mansinha. Sim, Henrique, aí tu vendeu aquela ali, a Oreste, não foi? Foi. Oreste é bom de história, né, Henrique? Oreste? É tudo. Irmão de João do Ó. Isso. Aí contou a história, tu foi dar lá. Foi. Vou deixar que eu vou pedir pra ele contar, que eu fiquei de ir lá e nunca vou. Vai lá, a gente pula demais, viu? Pra ele contar a história das Cumatã, Henrique? É. Esse era um pescador mesmo, Henrique, tudinho ali, sabia? Era tudo pescador. Todo em João do Ó, tudo, tudinho era pescador. Eu acho que até comer um peixe pro João do Ó, não como não. Como não, né? Não, eu não pesco nada no mundo, não. Que tá rando o alfai, rapaz. Tu andava mais ele nos matos, tu não sabe que rando o desenrolado? É, mas pra amar, ela pra pescar, nunca vi rando o pescar. Agora sim, do Ó era pescador, ele pescava aqui, tá ligado? Não, é. O pai de João do Ó era pescador. Era a família todinha lá. Mas João do Ó não pesca nada no mundo. Será, pai? Ele pesca outras coisas. Não, nem isso ele pesca. E Zé, tu pescava, Zé? Não, é o leite dessa daí, é? É o leite dessa daí. É, não é um peito perdido. Só tem três peitos no caso dela, né? Que funciona, né? Aí o valor, Henrique? 4.500. E aí, Henrique, essa aí? Não
Boa, é aí do Mulher de Souza. E é filho de quem, Henrique? Era? João Manuel, nome Mariposa. Se é o dessa aqui, né? É. Aí o valor dela, Henrique? Toda essa água com 5,500. 5,500. Foi que foi de Marivaldo do Manel Souza, né? As coisas baratas. E a bezerra dela é muito bonita, viu? Boa, tudo é barato. E é. Vamos baixar os preços pra vender mais, né, Henrique? É. Aquela nuviazinha eu vendi ela, que foi tua. Ela sai bom, quem comprar eu ganho. Aquela bicha é arrumada, né, Henrique? Demais. Bem novinha. Aqui só vai dar leite mesmo na segunda cria. É mesmo? Ô, Henrique, aquela bicha tomou cria muito nova, não tomou, não? Novinha, toma, aí vem, toma. É pra... como eu disse, né? Parece uma bezerra. Uma bezerra com um ano. É. Aquela já tomou cria uma bezerra mesmo. Era novinha demais. Ô, Henrique, foi fazer que mandou trancar os frangos, foi? O mar. Ih, Zé, ela parece que já adivinhou, viu? Que tu ia dar uma galinha o cabo de João Pessoa. Tá vendo, Zé? Tem que tu dissesse. Fala aí, Zé, tá lembrado de algum alô pra alguém, Zé? Não, Zé de Louro, João Pessoa. Tu falou o nome do cara, como era o nome dele? Zé de Antônio de Louro. Zé de Antônio de Louro. É. Ele mora perto de João Pessoa ou João Pessoa mesmo? João Pessoa mesmo. Perto da praia? Eu nem sei, já. Mas é perto, né? É. Mas perto do que daqui pra lá, né? Perto que é pra mim. Eita, Rosa, vai guardando as galinhas, né? Aí você toda a vida volta só amarrada mesmo? Foi. Cheio de raça. Não dá um honra a ninguém, não. Não. Ó, mas você já tava querendo dar a galinha de Rosa. Não dá pra fazer cimento, né, Zé? Mas se for um cara pedir pra tomar cachaça, tu não dá, não. Não. E tá atrapalhando, foi, Zé? Não, não, não. Pronto, aí. Ô, Rico, o valor dessa aqui, Zé, tirou leite aqui? 6 mil. 6 mil. E o boa de leite, olha o ubo dela, ficou bem pequenininho, ó. É disseminação. É disseminação ela e ela no vira, né? Primeira cria. Primeira cria, gente. Tá, eu achei. E é mansinha, porque eu tava aqui perto de Zé, ela deu um pinote. É, vai amansando aí. Eu achei ela mansa demais pra tu tirar o leite. Ela só vai se mexer no final, não foi, Zé? Foi. Não sei que isso não. Como que eu cheguei perto, ela não me conhece. Gado via assim mesmo. Só que eu chamo com o dono. Eita, Zé, esse nó não sai não. Tem uma faca aí não? Não, mas eu sei. Parece muito ruim. É, meia dura aí, não? É. E a bezerra é muito bonita, viu, Zé? Dela? É. Se inscreva no canal Dinho Universo, deixa o like e compartilhe, viu? Fique todos com Jesus Cristo.